A equipe da Força Tática, comandada aí pelo Capitão Ferreira, acabou prendendo na noite desta quinta-feira, ali no bairro Novo Bacabal, o André e o Chico Preto. De acordo com informações da polícia, os dois são suspeitos de envolvimento em uma quadrilha especializada de roubo de motocicleta aqui na cidade de Bacabal. A polícia também relatou, no caso aí o Chico Preto, ele é suspeito também de envolvimento na morte do Jacaré, que aconteceu alguns dias atrás ali no residencial Terra do Sol. E a nossa equipe da TV Difusora acompanhou de perto o momento que o Chico Preto e o André foram apresentados aqui na delegacia. Olha só, você acompanha nesse exato momento, noite dessa quinta-feira. Nesse exato momento, a polícia militar chegando aqui na delegacia regional. A informação que é a quadrilha do Chico Preto, né, rapaz? Que é uma quadrilha aí especializada em roubos de motocicleta. E a nossa equipe acompanhando, está aqui o Capitão Ferreira, arma de fogo apreendida, como vocês estão acompanhando. Foi ali no bairro Novo Bacabal, né, Capitão? Bairro Novo Bacabal, né? Quadrilha do Chico Preto, especializada em roubo de moto. Foi preso, né? Foram presos aí, viu? A casa deles caiu. Olha aqui, ó, o momento aí, ó. Quem tem dizer aí, filho? Dessa... Quem tem dizer a respeito desse roubo de motocicleta? Que vocês ficam roubando várias motocicletas. Vocês estavam roubando aí? Procede não, senhor. Ele tava na trilha, senhor. Ele tava cortando o cabelo lá, ele deu a mão pra mim parar e eu parei. Quem foi que deu a mão? Ele tava cortando o cabelo, só dei a carona pra ele. Informação que... Essa motocicleta lá dos mototáxis, foram vocês? Não, eu trabalho vendendo açaí, senhor. Ah, você vende açaí, né? Eu vendo açaí. E tu aí, brother? Quem tem esse Chico Preto aí, tu conhece o Chico Preto? Conheço, eu moro no meu bairro que ele. Mora no teu bairro. Diz que vocês fazem parte dessa quadrilha dele, é verdade? Eu trabalho vendendo açaí, meu brother. Vende açaí. É, tô conhecido. Ah, até doido. Dá mais. Quanto o nome mesmo de verdade? Não, como é teu nome? André. André. O nome dele é André, gente. Aqui, ó. O André aqui trabalha vendendo açaí, né? O André é meu xará. Viu, rapaz? E a gente vai acompanhando aqui. Vamos tentar falar. Eu sou. É, tem que andar armado. Não é pra roubo, não, né? Que roubo, senhor. Não faz parte dessa quadrilha aí do Chico Preto aí, rapaz? Esses dois mototaxistas lá, foram vocês ou não? Não pode pôr mandar vir aí pra ver se foi eu. Mas quem tá roubando? Não tem envolvimento com roubo de motocicleta? Eu não, senhor. Manda a vítima vir aí, então. Pode vir aqui, rapaz, vítima, olhar teu rosto aí. E se ela te conhecer aí? Não, vai conhecer pra que diabo. Todo mundo me conhece. Já foi preso aí alguma vez? Já. Tu que é o Chico Preto? Perfeito. Conhecido aí? Diz que é uma quadrilha, a quadrilha do Chico Preto. O que é que tu tem de dizer isso aí? Eu não tenho nada a ver nesse negócio de roubo, não. Só fui pego só com a arma mesmo. E o rapaz aí, o que é o envolvimento dele aí? Essa arma era pra morte lá do carroceiro? Não. Essa arma era pra quê? Não. Pra que essa arma? Tem alguma coisa a ver? Não. Corra ver lá da morte do Jacaré. Foi eu, mas não foi eu ali, não. Aí, gente, o Chico Preto aqui e o André vão ser levados, né, pra cela aqui. Vamos ouvir. Confirma que é tua, né? A arma é minha, sim. A arma é tua. Dois lá, né? Por que que tu anda armado aí, Chico? Ó, proteger isso. Então querem te pegar aí, é? Olha aí, gente, o André e o Chico Preto foram capturados aí pela equipe da Força Tática. E a nossa equipe da TV Difusora acompanhando aqui toda essa situação de perto, né? A informação, segundo aí a polícia, eles são envolvidos aí com roubo de motocicleta. Um indivíduo popularmente conhecido como Chico Preto, ele já vinha sendo observado por equipes da Polícia Militar e da Polícia Civil há bastante tempo. Ele é apontado como o piloto daquela motocicleta que foi utilizada naquela ação lá da Terra do Sol, em que homicidaram um carroceiro, um senhor, justamente conhecido por Jacaré. Inclusive ele, o Chico Preto, foi reconhecido pela vítima de ontem, que teve a sua motocicleta tomada. E ela deve estar comparecendo aqui à DP para prestar depoimento. Desde ontem, tendo em vista que ele foi apontado como autor do roubo, nós estamos procurando por ele. E hoje, desde mais cedo, nós observamos que ele estava em um local, aguardamos
ele entrar no carro, né, com o seu comparsa, e fizemos a abordagem, a busca veicular, a busca pessoal nos dois, e foi encontrada essa arma de fogo aqui que vocês já filmaram, né? Olha aí, gente, um revólver calibre 32, não é isso? Ele acabou alegando pra que queria essa arma de fogo, capitão? Nem precisa. Ele já cometeu um roubo ontem, com certeza sairia para cometer mais roubos hoje, inclusive no mesmo veículo, porque ontem a vítima disse que ele se encontrava num veículo Gol branco. É esse que vocês filmaram na chegada. Alguma moto foi recuperada, capitão? Ainda não. Ainda não. Ainda, né? Não. Mas já tem informações aí dessa moto que foi tomada de assalto que o senhor relatou aí, né? Nós só sabemos a motocicleta que foi roubada, né? E agora, com certeza, a autoridade policial civil entrará em detalhes com ele para saber o paradeiro dessa motocicleta. É uma resposta também para esse roubo de motocicletas que estava vendo aqui na cidade de Bacabal, tendo em vista que esse pode ser um dos cabeças dessa comunidade, desses indivíduos que acabam não trabalhando e pegando no alheio, roubando a motocicleta do cidadão de bem. Exatamente. Já não vinham acontecendo tantos, né? Mas os poucos que ainda aconteceram, provavelmente devem cessar agora, porque sim, ele é sim apontado como um desses autores de roubo de motocicleta, e também a Polícia Militar já está trabalhando em apoio, em conjunto com a Polícia Civil, para desarticular uma quadrilha de receptação. Então, se há um roubo de motocicleta, é porque tem alguém para comprar, ou a peça, ou a motocicleta inteira, né? Então a gente já está trabalhando nisso. Esse aqui é o carro, né? Esse Gol branco que foi aí apreendido, né? Tava aí com o Chico Preto. A informação que é um indivíduo considerado de alta periculosidade, né? Tá aqui a placa do carro, ó, RUQ2K71, como vocês estão acompanhando. Foi capturado ali no bairro Novo Bacabal, viu, gente? A informação aí que o Chico Preto é envolvido em uma quadrilha de roubo de motocicleta, né? Ele é aquele famoso, que a gente pode dizer, o rapaz lá que faz o trabalho, né? Que já é encomendado por uma pessoa, que tem outra quadrilha também em Bacabal, de receptação, né? É aquela história, né, gente? Tem uma pessoa que falei, eu tô precisando aí de uma bis, de uma bróis, né? Aí já aciona o Chico Preto pra roubar a bis e uma bróis, arrumar uma bis e uma bróis. Arrumar, que no linguajar deles, é roubar, gente. Entendeu? Mas tá aí, esse carro aqui, né, também de procedência suspeita. A Polícia Civil vai investigar a partir de agora. E a nossa equipe acompanhando toda essa situação de perto, já na noite desta quinta-feira, aqui na Delegacia Regional de Bacabal.